Muito bom, gente. Eu vou trazer um cara cantar um pouquinho aqui que ele tava de aniversário ontem. Vou ver se alguém conhece, ó. Quem não conhece o seu Neco Martins? Neco, nessas épocas aí foi 89, 90 mais ou menos, né? Ele entrou no Corpo e Alma e gravou esse disco em especial. Revolucionou, assim. Grande Neco. Grande, o Neco é um cara que tem uma musicalidade que eu admiro. É, esses caras são poucos músicos que eu conheço assim que tu dá um saxofone e ele começa a olhar pro sax, ali dando um pouco, o sax tá tocando, né, cara? É uma coisa impressionante. Meu primo Paulo César é dessa forma aí. Tem uma facilidade com os instrumentos. E o Neco, eu conheci ele como baterista, gente. Mas já vi tocando teclado, guitarra, contrabaixo, trompete. E canta muito legal, né, gente? É, nessas épocas aí era um grande baterista. Inclusive, aquela... eu sou que nem o Rolando Boldrin, eu sempre lembro de um calzinho, gente. Mas eu, nessa época aí, o meu grande amigo, Ney Sost, e o Ney era baterista, né, também. E ele é fã do Neco. Onde o Corpo e Alma, na época, estava tocando a 200 quilômetros da região aí, ele ia no baile para ver o Neco tocar, gente. E uma vez... aconteceu, o Corpo e Alma tava tocando aqui em Santo Ângelo. E daí, na época, eu tava com os Novos Gaúchos ali, tava com a turma de 93 já era. 92, 93, por ali. Enfim. E nós tava no baile lá, assistindo e tal. E o Ney, eu acho que deu uma febre nele, alguma coisa, sei lá. Nós nem tava agonizado, né? Todo mundo envolvido com o baile. E dali um pouco o Ney, pô, capotou na frente do palco, desmaiou, gente. Deu uma loucura lá. Mais um fanzaço aí do Neco. Neco, meu querido... chega de falar de ti, falar do teu aniversário de ontem. Neco, de novo aí nos atuais, pela segunda vez. E que bom que esses músicos tenham esse respeito sempre. Que você se encaixe em qualquer lugar na banda. Você é o cara. Parabéns a vocês.